Olá, galera do YouTube, prazer estar falando com vocês mais uma vez, Nildo Mar Silva, perito veicular. Estou aqui com um assunto super importante para todos nós, peritos veiculares, vistoriadores, donos de ECV: a adulteração. Aqui é um EcoSport do ano de 2013 e ela foi adulterada. E nós vamos estar tá mostrando para vocês um pouquinho aqui de como foi feita essa adulteração. Antes de mais nada, pessoal, vai dando seu like aí e se inscreva no canal. Não deixe de se inscrever aí, já somos quase 3 mil inscritos e vamos lá chegar aí nos 5 mil inscritos o mais rápido possível Eco Sport do ano de 2013 adulterada ruim como que foi feito aqui pessoal primeiramente eu já vou estar tá mostrando aqui ó a numeração do vidro ó. olha só numeração do vidro dela foi feito o desbaste e o polimento e gravado outra numeração em cima olha aí ó ficou legal né ó. Por que, que ficou legal assim? Normalmente qualquer revendedor de vidro eles fazem essa gravação aqui, ó. Então por isso que fica assim tão bem feitinha. Mas se você colocar ele contra a luz, você vai ver as marquinhas aqui de polimento, tá pessoal? Tem uma técnica aí usada que a gente consegue ver se esse vidro aqui realmente está bom ou não. Mas vamos lá, não vamos focar nisso hoje. Segundo ponto de identificação aqui que nós vamos te mostrar é a etiqueta autodestrutiva ou do chassi, ou também chamada de etiqueta VINS. Essa etiquetinha aqui, ó, que contém os últimos números do chassi do veículo. tá? No caso aqui, ó, o que, que foi feito aqui, pessoal? Ele arrancou o meio, ó, foi tirado aqui o meio com um estilete. Ou alguma, alguma chave de fenda alguma coisa a pessoa tirou o meio tá para manter aqui as bordas originais tá você pode ver que eu tô batendo a luz aqui ó ele tá dando um reflexo aqui ó porque essa etiqueta ela tem a marca d'água tá mas aqui o meio já ficou totalmente adulterado aqui porque ele pintou e gravou a numeração por cima ó, tá tem várias técnicas aí é, de procedimento de alteração de etiqueta Mas nós não vamos estar tá falando isso aí, Só vamos estar tá identificando Que ele não é bom, ele é ruim E o mais importante A numeração do chassi Olha aqui Aqui pessoal É muito Esse chassi aqui foi bem realmente Bem mal feito tá? Então não tenha-se assim, muito o que falar Olha só, só de você bater o olho Você já percebe que tinha alguma coisa lá por baixo da daquela numeração ali. Nós chamamos esse tipo de adulteração aqui de sobreposição de caracteres. porque quê? Foi lixado e gravado outra numeração por cima da numeração original. Então, se você for por, no verso da chapa, por baixo, você vai, já vai verificar que há ali dois tipos de gravação: a anterior e a depois que foi feito posteriormente. Tá? Olha só aquele número 8 lá no meio, olha. Que lindo que tá, ó. Tá? Então, realmente, bem assim, bem mal feito. Se você colocar uma régua nesse ponto até aqui, ó. Se você esticar uma régua aqui, ó, você vai ver que aqui há uma deformação muito grande aqui, é onde foi lixado, Mas aí, né, pessoal? Acho que tem muito o que falar, porque realmente, ó, marcas aqui, ó. Do numeração anterior, os números todos mal feitos, ó. Só que os primeiros números, tá como não foi lixado aqui, ó. Você vê que é uma numeração totalmente diferente, a partir daqui dos 5, ó. Aqui já estragou tudo, tá? Beleza? Então é assim. Eu não vou estar tá falando mais sobre esse carro aqui, então deu para você saber até você mesmo aí que é um que é só só um comprador de veículo. Você mesmo tá, pode estar tá evitando dor de cabeça, tá pessoal? Muitas das vezes o carro não foi adulterado o chassi, mas foi adulterado uma etiqueta ou um vidro que foi comprado numa, num ferro velho e a pessoa fez uma adulteração simples aí, né? Só para passar numa vistoria, mas traz a maior dor de cabeça para você que, é, que está comprando aí o veículo. E para você que é vistoriador aí de carro... Chegando em 2019 aí, os donos do ISCV aí, todos animados aí para o ano de 2019, quando vai voltar aí a vistoria para licenciamento. É super importante aí para todos nós essa vistoria anual, tá pessoal? Então dá o seu like aí, deixa o seu comentário se você é a favor ou contra. Vamos até fazer um enquetezinho aqui no final do vídeo, se você é a favor dessa vistoria. Deixa aí o seu ok nos comentários Se você não é a favor também Deixa aí o seu comentário E diga aí o porquê que você não acha interessante Essa vistoria De licenciamento Valeu pessoal Sucesso, fiquem com Deus Não deixe de compartilhar esse vídeo aí Para alguém que você conheça que, que seja aí do ramo ou algum interessado em carro Eu não vou estar tá mostrando aqui A numeração do motor Porque não foi mexido, tá pessoal? Tá original, tá legalzinha a Etiqueta aqui, ó. Essa etiquetinha aqui também foi adulterada. Vou mostrar aqui só para os finalmente mesmo. Você que ficou ainda aí até o final, você que está bem interessado em saber mais. Olha aí, ó. Essa também foi feito o mesmo procedimento, ó. Tá. É isso aí. Valeu. Fique com Deus. E até a próxima. Sucesso. Um abração a todos. Se inscreva aí no canal. Deixe o seu comentário. Não se esqueça. E até a próxima.